Ei, já se inscreveu no canal da Assembleia de Deus Ministério de Perus no YouTube? Se não fez isso, aproveite e faça isso agora mesmo. Caso já seja nosso seguidor, verifique se o sininho está ativado para receber notificações todas as vezes que for publicado um vídeo novo ou estiver acontecendo uma transmissão ao vivo. Deixe também o seu like e um comentário sobre o vídeo que assistir. Use as redes sociais para que todos saibam que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve vai voltar. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Olha o barulho! Veio a tempestade com toda a sua fúria, tentando meu barquinho afundar. Meu barquinho velejando de mansinho, meu barquinho velejando pelo mar. Veio a tempestade com toda a sua fúria, tentando meu barquinho afundar. E aí? Mas ele não afunda, ele não afunda, ele só balança, ele só balança. Ele vivo está, ele vivo está, pois dentro dele Deus está. Mas ele não afunda, ele não afunda, ele só balança, ele só balança. Ele vivo está, ele vivo está, pois dentro dele Deus está. A paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Deus. Seja muito bem-vindo. A paz do Senhor te amada. A paz do Senhor Jesus criança, tudo bem com vocês? Ó, vamos lá. Deus está, Deus está, dentro dele Deus está, Deus está, Deus está. Ele balança, mas não vai se afundar. Oh, já tem promessa do Senhor pra nós esse dia. Que dia maravilhoso. Esse começo de programa já com promessa, né, tia? Já pensou? Ai, pode vir tempestade com a fúria, ó. Mas não. Ele balança com uma palmeira, não é mesmo, tia? Só, porque começa tudo, tudo certo, tudo tranquilo. Aí vem a tempestade, Samuel. Ó, tentando meu barquinho afundar. Fazer afundar, mas não mas, ó, vai afundar. Glória a Deus, ó. Mas ele não afunda, ele não afunda. Ele só balança, ele só balança. Ele vivo está, ele vivo está, pois dentro dele Deus está. Deus abençoe você que está aí do outro glória lado, já entendendo que pode vir a tempestade. Está tudo tranquilo, quando vier a tempestade, vai só tentar derrubar o seu barquinho, mas não vai conseguir. Não vai conseguir. Porque essa é a promessa do Senhor para nós, não e é? E o Senhor vai deixar as águas tranquilas, como aqui, ó. Aleluia. A nossa mesa aqui, ó, com águas tranquilas, isso tia. É verdade, agora você tem certinho, viu, Samuca? Nós parabéns. Já começamos o programa com promessa, então receba a promessa aí na sua casa. Olha lá. Determine que não vai afundar o barquinho, não vai, né, não, tia? Porque quem tá no controle? Jesus. Ah, o marido. Ó, ele tá ali Jesus no controle. Tá no barco. E ele não perde o controle, ele de, não jeito perde nenhum. Controle de jeito nenhum. Confia, se alegra. Você já acordou? Tá tudo bem? Tá tudo certo? Bora falar com o Papai do Céu? Vamos falar, tia. Não dá pra gente começar esse programa, né? E se nós tem orarmos juntos, você pode. Eu posso contar com você? Isso. Que você tá aí do outro lado também, orando, intercedendo aí. É, porque a gente tem que pedir, papai, não deixa a tempestade, não deixa o vento tirar e afundar meu... Ele tá tentando derrubar, Jesus, me ajuda aí. Então a gente tem que comunicar, falar pra Jesus aquilo que eu preciso, aquilo que você precisa. É. Então pra o seu barquinho não afundar, é só com a ajuda do Todo-Poderoso. Do Espírito Santo. Ah, que ele é Todo-Poderoso. Vamos orar? E a gente você tem que ora. Levantar, tia, ah. E já orar. E já orar. Temos que falar com o papai. Tem que descer na cama e... dobrar os joelhos. Eu fazia isso, sabia, tia? Muito bem. Tem que continuar fazendo. Tem que continuar fazendo. A gente relaxa um pouquinho, mas tem que continuar fazendo. É, não tia. Pode. A gente todos tem que os ser dias. Sincero com o nosso coração. Isso é verdade. Mas aí eu levanto e já dobro os meus joelhos. Já agradece o pai pela noite. Já agradeço pela noite, pelo fôlego de vida. Pelo fôlego só de vida. Só de estar vivo, criança. Só de estar, ó.
Respirando. Respirando. Você já agradeceu ao Papai do Céu pelo ar que você já respirou? Se você já tomou seu café da manhã, você agradeceu antes de comer? Já agradeci ao Papai do Céu hoje. Eu também. Estou muito feliz por mais essa oportunidade de estar aqui. E hoje nós vamos orar com Samuca. Ele vai orar e eu vou estar orando com vocês aí de casa. Pode ser? Tá tudo certo, Samuca? Tá certo. A gente combina direitinho aqui. Então vamos orar. Fecha os seus olhinhos. É um minutinho só. É rápido para falar com o Papai do Céu. Para nós pedirmos a direção. Para que tudo dê certo. Amém? Vamos lá, Samuca. Pode começar. Fechar os olhinhos. Amém. E se desliga do mundo exterior, né, tia? Verdade. A gente tem que se desligar. O que tá acontecendo lá fora, dentro de casa. Papai, mamãe, vamos ficar quietos? Vamos orar? Silêncio. Tem que ter reverência. Vamos lá, crianças. Repitam comigo. Papai do Céu. Papai do Céu. Eu quero lhe agradecer. Por mais uma manhã. Que o Senhor nos deu. Senhor. Eu creio. Que o Senhor. Irá cumprir as promessas. Eu creio que o Senhor irá cumprir as promessas. Eu te agradeço. Já agora. Pela minha vitória. Me renova, Senhor. Nos renova, Senhor. A cada dia. Esta é a nossa. Pequena. E humilde oração. É o que nós pedimos. E já lhe agradecemos. Amém. Glória a Deus. Seja alcançado, seja abençoado, viu? É do coração de Deus pro seu coração. É do coração sincero, viu? Sincero, né? Então seja abençoado nesse dia de hoje, viu? E ó, vai participando aí. Vai. Já nós vamos ver quem tá aí do outro lado conosco. Porque nós não podemos estar aqui sozinhos, Samuca, não dá, né? É verdade. Ah, vamos adorar a Deus junto conosco? Tia Amanda. Oi. Eu acho que você tá esquecendo de alguma coisa. Ai, será que eu esqueci de algo? Tia Amanda. É o quê? Ah, menino, lembrou. Olha só. Ele me ajuda, viu, gente? Muito bem, Samuca. Bora pra ginástica de Deus comigo? Vamos lá? Ó. Bora? Eu coloco uma, tia, e você coloca outra. E eu coloco outra, tá ótimo. A gente tá fazendo isso pra dividir, né, tia? Isso mesmo. E ó, a gente vai fazer a ginástica de Deus. Antes do tio soltar o louvor, a gente vai fazer a ginástica de Deus pra acordar, pra gente espreguiçar. Vamos lá? Você aí vai fazer com a gente? Vamos lá? Será que eles vão fazer lá a ginástica? Será que eles sabem como é que faz, tia? Deixa um só, hein? Tia, será que eles lembram como é que faz? Acho que lembram. Eles são espertos, inteligentes. Assistem todos os dias o ADP nos Kids. Então vamos lá? Vamos lá, crianças? O amor de Deus é tão grande. Começando a falar do amor de Deus, que é isso. Porque ele é muito grande e ele quer que nós, tia, distribuamos esse amor fazendo missões. Que lindo! Onde nós estivermos. Ele nos envolve, ó, pela direita. E é onde o meu próximo está. Oh, aleluia! Nosso próximo pode estar à direita e também ele nos envolve pela esquerda. Que é onde nosso próximo também pode estar. Quem precisa pode estar. E você vai estar ajudando, distribuindo o amor de Deus, gente, ó. O amor de Deus é tão, ó, profundo. Lá embaixo, Lá embaixo ele nos alcança. Ai, mas as minhas ele costas. Ele nos envia, tia, pra pregar a palavra dele em qualquer lugar. E alcançar. E o amor de Deus é, ó, lá em cima. Ele vai lá Nossa, muito grande, muito ele grande. Ele alcança. Aleluia. E ele quer usar você, eu e você. Para levar esse amor aleluia, por todos os lugares, os quatro cantos do mundo. Amém, tia? Amém. Agora só solta o som, tio. Só estralo aqui, viu, Samuca? Vamos lá, tio, solta o som. O Senhor vai nos renovando, viu, tia? Amém, Jesus. Receba aí as irmãs, e hoje não era cumprida. Ó, crocante, né, tia? Verdade. Ele traz renovo. Amém, gente, adorar o nome do Senhor. Vamos lá? O amor de Deus é o quê? Ó. Um amor tão grande, grande, grande. Um amor tão largo, largo, largo. Um amor profundo, fundo, fundo. É o amor do nosso Deus. Um amor tão grande, grande, grande. Um amor tão largo, largo, largo. Um amor profundo, fundo, fundo. É o amor do nosso Deus. Ele me abraça. Ai, que delícia. Ele me protege. Jesus, eu preciso de ti.
Nunca te esquece, viu? Ó. Oh, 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 la, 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 la. Oh, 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 la, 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 la. Oh, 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 la, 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 la. É o amor do nosso Deus. Aleluia. Ele me abraça. Sinto o abraço, te amando, ó. Ele protege. Ele me ama. Ó. Nunca me esquece. Ele me ama, nunca me esquece. Oh, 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 la, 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 la. Oh, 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 la, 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 la. O povo de Deus é feliz. Isso, adore o nome do Senhor. Levante as suas mãos e adore o nome dele. O amor dele é muito grande. Aleluia. Glória a Deus. Toca aqui, Samuca. Ó, gente, Deus abençoe. Já adorou o nome do Senhor? Louve com as suas palmas, com seus pés, com o seu corpo, tudo que há em mim, louve o Senhor, tudo engrandeça. Tudo que tem fôlego, né, tudo tia? Que tem fôlego. Você tem fôlego? Tem bastante fôlego aí? Deve ter bastante aí, é. Viu? Então adore, engrandeça o nome do Ô, Senhor. Tia, vamos fazer diferente? Sabe por quê? Hã? Sabe por que a gente tem fôlego? Por quê? Porque a gente é tão alegre. Por quê? Porque os crentes em Jesus são tão alegres. Por quê? Porque a alegria do Senhor é a nossa força! Ele não esquece, ele esqueceu, né, Samuca? Vamos fazer diferente? Vamos lá? Vamos ver quem tá lá do outro lado? Vamos ver? Coloca aí nos comentários. Vamos quem ver tá aí quem tá acompanhando? Lado. Vamos ver? Ih, mas é rapidinho, viu? É rapidinho. Só vou ver quem tá aí já. Será que alguém já tá aí do outro lado? Será que tem alguém? Que fez Será? A ginástica Já com a fez gente? A ginástica de Deus. Que tá aí com um sorrisão feliz. É. Adorando e engrandecendo energia, o nome do Senhor. Ele se ligou no com 220, energia. Que nem o Carlinhos. Gente, outra coisa. Se você tiver um amiguinho que estiver fazendo aniversário, coloca nos comentários pra gente saber. Que depois tem surpresa pra esse amiguinho. Você é nem verdade. Imagina. Ah, então tem você não surpresa. Esqueceu, tia Amanda. Achei não. que você tinha esquecido. Olha lá quem tá. Olha só, tia Amanda. Tia Márcia. Jesus, tia Márcia, um beijo. Um beijo, a paz do Senhor Jesus. A todos ela tá falando, olha. Kézia, Deus abençoa. Kézia Jesus. Nome lindo, viu? É. Já tem força no nome dela, força. Já tem alegria no nome dela. Olha lá, o irmão José Gonçalves. Paz do Senhor, irmão, paz do Senhor, Deus abençoe. Deixe seu lar ser abençoado também, viu? Deus abençoe. Ah, a tia Nathalie. Sempre tá com a gente. Beijo, né, tia Nathalie. Ó, um beijo, uma um beijo, intercessora do nosso ministério. Deus abençoe, que o Senhor te recompense. Não posso nem falar muito com ela, senão eu choro. Deus abençoe, tia. A tia Miriam. Também. Gratidão, Deus Bom abençoe. Dia, uma intercessora também. Intercessora, Deus uma abençoe, líder tia. Das irmãs lá, onde eu congrego, na Regional 9. Marconi a paz do Senhor. Gomes. Paz do Senhor, irmã. Marconi Gomes? É. Deus abençoe, Marconi. Paz do Senhor, Deus abençoe a sua vida, Vamos viu? Lá. Ó, se tiver alguém fazendo aniversário, agora não, só depois, é, né? Vocês continuam escrevendo aí nos comentários, viu? Tá faltando muita gente, que a gente saiu mandando pra várias pessoas, a gente né? saiu convidando. Ó, criançada, vamos lá participar. Deixa eu te falar uma coisa, hoje tem... Surpresa. Ah, gente, hoje quase tem... Quase que você fala, gente, que quase. Mas eu vou adiantar pra você. Hoje tem um devocional aqui que vocês não vão acreditar. Uma convidada especial. Você sabia disso, tia? Samuca? É. Eu ouvi o Carlinhos muito feliz, isso mas ele mesmo. Não me contou quem era. Mas depois ele te fala, ainda bem que ele... Ó, oh, dessa vez ele guardou segredo. É difícil o Carlinhos guardar segredo. Carlinhos tá procurando os frutos do Espírito, hein? É verdade, ele tá guardando segredo e não contou quem vai estar. Tá, mas e é agora? Uma tia muito carinhosa. Já nós veio aqui no muito programa, feliz. Tia? Já veio aqui. Mas que palavra que ela trouxe, nossa, ontem. Uma coisa nossa, linda. Ó, oh, deixa eu te falar uma coisa. Tem surpresa, olha aqui na mesa, ó. Só vou apontar. Quem participar, quem prestar atenção hoje na história e responder, vai ganhar essa linda agenda aqui, ó.
aqui na mesa da tia. No final do devocional, tia, a gente vai fazer pergunta. Vamos fazer perguntas sobre a palavra de Deus. Você ajuda a gente, Samuca? Quem acerta, né? Isso, você ajuda a gente? Ajudo, então, tá bom. Ó, você tem que responder, você tem que ouvir, prestar atenção. Você vai alimentar o seu espírito e você vai ganhar esse lindo caderninho aqui. Né? Isso. Feito pelas mãos de pessoas abençoadas. Isso, pode ser o seu diário, tá escrito, ó, meu diário. É, pode ser um caderninho do devocional, você isso. escreve as suas, o pode seu ser devocional. Um diário de oração, um isso. caderninho de oração. Olha que bênção. Aí você anota todo o nome das pessoas que querem oração. É. Deixa eu falar uma coisa, nós vamos fazer diferente. Se você quiser que a gente ore, intercede por alguém, por alguma criança, não é verdade? Escreva aí, coloca nos ler. Comentários que nós vamos apresentar em uma oração. Oração especial. Eu desafio hoje, você a escrever e nós fazemos uma oração especial hoje. E Jesus vai Glória alcançar quem está lá do outro lado, viu? Ele Porque alcança. O ele amor alcança. Dele é incondicional. Isso mesmo. Você é adulto, chama a criança, chama... Vem, chama o menino, chama a menina, porque já a gente volta, viu? É. Tem muita coisa hoje aqui, não dá pra ficar só falando. Nós vamos num rápido intervalo comercial e tem novidades pra Fique você. Fique aí, viu? Hein? Fique aí, ligadinho, você vai ligadinho. Ficar aí? Já a gente volta, tá bom? Mas não se preocupe, hein? Vai escrevendo aí, rápido que a gente vê. A gente volta já, ó. Ó, Jesus está aqui. Nosso parquinho, então. Deus está dentro dele, Deus está dentro. Ele balança, mas não vai se afundar. Vai não, vai dar tudo certo. Deus está. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Velejando de mansinho, meu barquinho velejando pelo mar. Veio a tempestade com toda a sua fúria, tentando meu barquinho afundar. Meu barquinho velejando de mansinho, meu barquinho velejando pelo mar. Veio a tempestade com toda a sua fúria, tentando meu barquinho afundar. Mas ele não afunda, ele não afunda, ele só balança, ele só balança. Ele vive está, ele vive está dentro dele. Quem está dentro dele? Ah, Jesus, Jesus está dentro dele. Ele só balança, ele não afunda. Deixa eu te falar uma coisa, no nosso barco Jesus está, e eu não já te falei que tem novidade? Tem muita gente aqui hoje, tá muito gostoso e eu quero apresentar a vocês uma amiga, viu? Uma bênção que Jesus preparou para nós no dia de hoje, que é a tia Jajá. Ei, eu tô tão feliz! Seja muito bem-vinda! Eu tô tão feliz de estar aqui conhecendo vocês,
conhecendo você que tá aí do outro lado, conhecendo a tia Amanda aqui também. Amém! Né? Deus abençoe, é um prazer, viu? Ah, é um prazer ter recebido também. Você aqui. Eu também. Seja muito bem-vindo. Sabe o que a gente não pode esquecer? De mandar um beijo pra tia Simone. Ah, vamos fazer isso? Vamos mandar um tia beijo. Simone, ó. Tia Amanda e Cia aqui, amamos, um beijo. Tia Simone. Aí, ó, um beijo da tia Jajá, viu, tia Simone? Isso. Deus abençoe, né? É, a tia Deus Simone abençoe tem sua sido vida. Um canal de bênção é, pra nós, sido, né? É, verdade. Tem nos confiado essa responsabilidade. Nós nunca vamos fazer igual, né? Não. Mas ela continua sendo a nossa referência aqui nesse lugar. Né? Então, isso, ó, estamos Simone com saudade, é viu? Atravessa isso. Esse lado aí. É. Um beijo pra tia Vivian. Pra tia Márcia. Isso, são umas irmãs que nós temos... todas as tias, né? É? Temos carinho, isso. Apreço, que nós amamos ver aqui também. Hoje é elas verdade. Não puderam estar, mas na próxima, na ela próxima vai estar. Elas vêm, né, em nome tia? De Jesus. Então, Deus abençoe, viu, tia Simone? Eu também quero agradecer, sabe? Eu não posso deixar de agradecer ao meu pastor Valdemar. Isso, e a sua esposa, isso. Que nos abençoou lá da Regional 9, lá isso. Da Jardim Arpoador. Qual o nome do seu pastor, tia? O meu pastor é o pastor Daniel do Vista Alegre. Vista mas Alegre. A minha regional é sim. Vila Souza. Deus abençoe a regional da Vila Souza. É, que é o todas pastor as Van crianças Tuil, lá. O pastor Van Tuil também. Pastor Van Tuil? Isso, Deus abençoe, pastor. Porque se não fossem os pastores para nos ajudar, é, nos apoiar, nós não estaríamos aqui. É, minha filha. Eles que nos apoiam, não ele é que nos ajuda. É verdade. Vamos ver quem está lá do outro lado? Vamos. Eu soube que nós tivemos um pequeno probleminha, mas eu estou aqui com o meu celular, né? E tem uns amigos, gente, pelo YouTube, tá? Aí eu não consegui ver as mensagens, mas eu vou ver por aqui. Eu vi que tem a Meire Brilli. Glória a Deus, Meire. A Meire já tá dando glória a Deus. Eita, lá. Eita, glória! Meire Brilli, Deus abençoe. A tia Sheila, uma amiga lá da Regional 9. Ó, um beijo. Ó, tia Márcia Chelles. A Isabela, eita, minha ovelha. Fazendo aniversário. Fazendo aniversário. Já, e quando faz aniversário, o que que a tem? A gente canta parabéns. Ah, o que que tem? Segura ela aí, ó. Olha lá. Olha o que que tem pra ela. Os seus anos de vida sejam renovados. Amém. Dia Deus do seu aniversário hoje, ó. Ei, estamos todos felizes. Deus abençoe, viu? Isso aí. Amém? Agora pode tirar a tia. Amém. E agora, quem também tá fazendo... Gente, você vai pegar de novo. Tem mais, mais gente. Tem mais Jennifer gente. Jennifer Lohane fez 15 anos. Ei. Jennifer. Oh. Parabéns. De novo. Mais festa, tia. Porque nós gostamos de festa, né, tia? Quem não nós gosta? Ama uma festa. Parabéns. Criança é uma bola, uma festa. Deixa eu ver se tem mais gente aqui. Acho que de aniversário já foi. Mas agora pode tirar. Aí, valeu, tá vendo? A gente não esquece, não. Estamos não, lendo aqui, ó. Tia Meira, tia não. Sheila, a tia Alessandra, que é a tia Tuti. Deus abençoe, tia Tuti. A Jocilene Bispo Amaral, ela diz assim, bom dia, a paz do Senhor. É a Agatha Emanuele, da Regional 21, Damasceno. Que legal. Olha, tia, como eles estão longe. Gente, estão todos ligadinhos lá. Vamos dar beijo para essas crianças? Ó, um beijo para você, da tia Amanda, da receba tia receba muito um beijo das tias aqui. Quem tá aqui é uma menina também muito especial. É a Yasmin. Ah, Yasmin tia. Navarro. Beijo, ó. Que legal. Manda um beijo para ela, tia. Beijo, Yasmin. A Rosilene Pereira. Essa irmã é mãe de uma das tias do tia Amanda e Cia. Que legal. A Rosilene é a mãe da Tuti. Olha, que um legal. Beijo especial beijo. Pra você. Deus abençoe. Deixa eu ver quem mais. A tia Nathalie. Tia Nathalie já dedurou a gente aqui. Falou que esse hino do barquinho é da tia Cat. Cadê a tia Cat aqui, Nath? Um beijo, ó. Um é verdade, beijo. É a cara dela. Um por beijo isso que a gente sempre vocês. Traz pra cá. Ó, Deus abençoe. Vinícius. A paz do Senhor, tia Amanda, Mona Lisa e Vinícius de Francisco Morato. Ai, gente, eu aguento, não aguento. Ai, que legal. Vinícius, Mona, beijo da tia Amanda. Quem mais? A Yasmin, parabéns para todos os aniversariantes. Ela é parabéns muito esperta, essa menina, viu? Parabéns todos. E quem mais? Indira Marques. Aqui é o Matheus Marques, olha só. Está assistindo. Ele tem 7 anos de que idade. Que legal. Obrigada. Olha só, gente.
Lembra que eu falei da oração como uma oração importante? A oração olha é aqui, importante. Ó, ele pede oração, pois faz tratamento de um câncer no cérebro. Olha, ó, vamos orar, tá, né, tá no tia? Meu coração para orar por você. E hoje, no final desse devocional, nós vamos interceder pela vida de Jesus, Deus vai entrar com do Matheus Marques. Matheus, Deus é Deus de milagres. É verdade. Às vezes vem o vento e a tempestade querendo naufragar o nosso barquinho. Mas se Jesus está no barquinho, não naufraga não. Ele tem o controle, vai passar. É verdade. Tudo passa, viu? Tudo. Não desanima. Faz o tratamento direitinho, não é, tia? É. Faz tudo direitinho, Jesus vai dar a vitória. Nome porque Jesus, ele dá a vitória, ele é o dono do milagre. Ele é o dono do milagre. Ai, deixa eu te falar uma coisa, sabia? Matheus, você tá ouvindo a tia aí do outro lado. A tia já teve o mesmo problema que você. Nossa, e Jesus curou. Tia, Jesus me curou. E com esse mesmo problema. Como nosso Jesus então, cura. Não desanima. Eu fiquei um tempo reclusa, um tempo, sabe? Uhum. Quietinha no meu canto, em tratamento. Mas o Senhor me deu vitória, Matheus. E hoje eu estou aqui glorificando Glória o nome a Deus, do Senhor. Aleluia. Então, se você crer, você vai ser curado. Glória porque Jesus, a Deus. Ele ainda faz milagre. Aleluia. Mãe, fica com o seu coração, confiando no Senhor. O vento vem, a tempestade vem, mas se acalma o seu coração. Aleluia. A vitória é nossa, em nome de Jesus. Ó, oh, pronto, Matheus já tá aqui, ó, no coração da tia Amanda, queimando. Em e nós vamos Jesus. Clamar para que o Senhor continue fazendo a vontade dele. Aleluia, que a vontade Jesus. Dele é boa. Perfeita e agradável, viu? Aleluia. Então espere o tempo, a gente precisa passar pelo tempo, né? Tem e dentro tempo. Do barquinho, ó, tá balançando, às vezes dá medo, mas olha pra Jesus, Jesus tá no barco. Jesus, Jesus no não barco, perdeu né? o controle, Jesus tia, tá da barco. Situação, ele não perde. Por mais difícil que pode ser aí do outro lado, que às vezes aqui também tá difícil, não é? Mas Jesus não perde o controle. Não nós perde. Não estamos aqui inventando, nós estamos falando real, é que é o que o Senhor faz. Aqui tem promessas lindas pra nós. É então confia, mamãe do Matheus aí. Matheus, ó, um beijo. Manda um beijo especial, beijo, tia, pra Mateus. Ele. Beijo, Matheus. Deixa eu ver se tem mais gente Deus aqui te pelo abençoe. YouTube. E ó, Yasmin Navarro tá dizendo aqui, o Senhor vai de encontro a cada um que nesse... Oi, Yasmin, ajuda a tia aí. Bora interceder. Bora interceder pelas nossas crianças que estão doentes que lá do outro lado. Dele. Não é verdade, mas vai passar. Matheus, ó. Que Deus ajude essas crianças, ajuda, né, tia? Ajuda sim. Ó, Jussara, creia. Jussara, não sei se eu vou ler certo o nome dela, tia. Lambert. Não isso, sei se é assim. Isso, é isso mesmo? Então ela tá dizendo que crê. Continua crendo. Creia, porque ele é o dono do milagre. Ele é o dono viu? Do milagre. Ele é todo faz... poderoso. Aleluia, esse negócio hoje tá estranho. Tá diferente aqui, tá gostoso, porque nós aleluia. Estamos sentindo a presença Glória de Deus, a Deus aqui. Aleluia, então Jesus, creia. Ó quem também vai ajudar a gente, ó, tia Meire. Tia Meire, ó. Nós precisamos agora de verdade, nos unir. Nos em unir. Ó, uma corda de três dobras, o Senhor um dia diz pra nós que ó, é mais difícil de quebrar, é verdade, de arrebentar. É verdade. Bora entrar no propósito. Bora. Aceita esse desafio aceito conosco. Com você. Né? Olha aqui, ó, nós que nós tá estamos unidas no propósito. Pra nesse unidas propósito, pra Deus pra fazer que o um milagre na vida de vocês. Alcançar, viu? Deixa eu ver se tem mais algum recadinho. Jesus. Amém, a Indira concordou. O que diz aqui na terra é concordado no céu. Aleluia! Aleluia! Glória eu vou sair a Deus. Daqui glorificando e você Aleluia. Vai voltar trazendo o seu testemunho. É verdade. Vamos ver nós se vamos tem mais aqui. Vamos ouvir testemunho desses pequenos em eu nome creio, de Jesus. Gente, vamos ouvir. Porque Deus trabalha na Amém. Vida deles também. Deus traz cura para eles também. Amém. Tem mais gente. A tia Nathalie está dizendo que vai entrar no mesmo. Obrigada, Nathalie, porque ela é uma intercessora do Amém. Nosso ministério. Glória e nós sabemos que o Senhor ouve. Ouve a oração. O choro ouve. Pode durar uma noite, ó. Mas a alegria, ela vem pela manhã. E se tiver mais gente precisando de oração, principalmente as nossas crianças, manda para nós. Aleluia, que nós vamos. É, nós selamos com esse compromisso aqui. Porque nós falamos, ó, ele tem o Instagram dele também, ela tá falando. A Tuti também vai estar ajudando, ó. Deus é Deus de milagres. Aleluia. Eu quero também pedir oração pela mãe da Tuti, viu? E nós vamos interceder por em esses amigos que Jesus. Precisam. Tá aparecendo muita gente aqui que precisa de oração e nós vamos nos unir. Eu preciso ler um recadinho aqui da tia Vivian. Tia Vivian, ó, um beijo, ajuda a gente nesse beijo, processo, nesse propósito também para orar, para interceder. O Isaías B. de Siqueira
Tem 18 pessoas só. Ah, fica em paz. Não importa. Onde tiver dois ou três reunidos, é Senhor, está presente. Aleluia. O importante é que se nós nos unirmos, não vamos olhar só para um, não. É. Só para outro, não. Não importa quem não está. O importante agora é nós fazermos a diferença. É verdade. Bora, eu e você já é dois. É verdade. Eu, você e você já é três. Pai, eu, Filho e Espírito Santo. E a galera que está aqui com a gente, glória, nós vamos olhar para Jesus. Aleluia, Jesus é maravilhoso. É verdade. Gente, Jesus é que lindo. Maravilhoso. Jesus Deus é lindo e Ele é um Deus de promessa. Tem mais alguém aí, tio, que eu não consegui ver a mensagem aqui? O tio vai passando, viu? Continua conosco. É assim mesmo. São guerras. Guerras espirituais que nós precisamos é vencer. É verdade, nós, né, precisamos. Nós, muitas das são vezes, gigantes, nós não vemos. Tia? São os gigantes, sim, que nós precisamos derrubar. Isso, nós não vemos, mas o Senhor guerreia as nossas guerras. O Senhor guerreia, porque o Senhor nos ajuda. Comigo sobre isso. O Senhor nos ajuda. Ó, potestades. Ele é conosco. Ele guerreia, Ele vence por nós. Ele vence por nós. Porque Ele tem prometido e nós temos que crer. É tempo verdade. De crer, tia Vívia. Paz do Senhor, tia, já. Olá pra você. Ei! Bom dia com alegria. Muito bom dia com alegria. Gente, hoje tem novidade aqui pra cada um de vocês, tá bom? A tia Leci tá chegando. A tia Leci tá chegando também. A Juliana Martins. Juliana, que bênção. É bênção mesmo. É você minha é irmã, bênção, Juliana Martins. Ah, é? É minha irmã. Então aqui é eu bênção. Te contei. Seja bem-vinda. Que é tia de criança também. A tia Juliana, ela já falou de mim. Ela já falou de você pra mim, viu, tia Juliana? Isso. Ó, a Késia Jesus, minha linda Brenda ligadinha, do Rio de Janeiro. Gente, ó, Brenda, Deus abençoe. Amém. Fale de Jesus. A minha beijo irmã, André. Olha, chegou minha irmã também. Chegou a minha irmã. Kimberly. Eita, glória. Deus abençoe. Eloy, Luciana, hoje é seu dia? Parabéns, mais um aniversário! Nós gostamos de festa. Nós é festeiro, eita glória! Olá, Eloy, seu dia! Festa. Aqui, ó, porque especial. Vamos agradecer a Deus pela vida! Olha onde ela tá, no Acre! Meu Deus, Deus abençoe, Deus especial abençoe. Pra você! Ó. Lá pro Acre, ô glória! Olha, esse bolo vai longe, que Deus abençoe! Você divide aí o bolo, a fatia! É, divide! Eita, glória! Você é bênção, Eloy. Deus abençoe. Que Deus abençoe seu dia, que seus anos se multipliquem. Amém. Viu? Deus Mas divide abençoe. Um pedaço do bolo aí com o é, povo. É, divide com o Porque povo. Essa foi bem longe, foi lá pro ar. Esse foi longe. Deus abençoe. Quem tiver mais... Ó, a tia Nathalie tá dizendo que amou a Jajá. Ah, aí, obrigada. Aí que Deus abençoe. Dá. Aí não dá, tia Nathalie. Aí você me quebrou. Amém. Que Deus abençoe. Gente, Deus abençoe. Como é gostoso falar é com gostoso. Vocês. Como é gostoso é falar gostoso de Jesus. Falar de Jesus, né, é, falar tia, de Jesus mano, é maravilhoso. O que nós temos aprendido dos nossos pastores aqui? Né? Ouvindo verdade. Falar de Jesus, dos milagres que Jesus tem feito. É verdade. E nessa pandemia? Eu sou uma sobrevivente, você é? Nós somos uma sobrevivente. Estamos aqui para glorificar o nome do Senhor. Sobrevivemos, passando. Sobrevivente. Às vezes o barco dá umas balançadinhas, mas a gente vai. Se tiver mais recadinho, vai passando, tio, que nós vamos conversando aqui, eu e a tia Jajá, que nós temos bênção de Deus, né, para contar. E a gente vai passamos essa pandemia. Quanto o povo de Deus sofreu. É mas verdade, o Senhor tem dado vitória. É verdade. Tem guardado o seu povo, tem guardado as nossas crianças. Deixa é eu contar um testemunho rapidinho. Pode lá na minha casa, eu e meu esposo com Covid também. Olha. Foi difícil. Olha. Meu filho não teve. Para a glória que bênção, do Senhor. Graças a Deus. Então, o Senhor, ó, tá no barco, pode estar ventando, pode estar tempestade. Pode estar ventando. Acontece o que acontecer. Jesus está no barco, vai dar tudo certo. É verdade. Ah, é ele verdade. Nos guarda, ele nos protege. Guarda, gente, nos ó, protege. Hoje tem sorteio. Presta bastante atenção. Hoje está bem especial. Hoje tem sorteio. E você não se preocupe. Ó, a gente pode estar entregando para você aí. É. Viu? Verdade. E enviar para você também, vai ser bênção, viu? Então Deus abençoe, aleluia. Continue conosco, ligadinho. Parece tão simples isso aqui, mas não é. Mas a gente é quer alcançar o propósito Senhor é do Senhor, para que almas, para que vidas possam em ser alcançadas. De Jesus. De perto
e de longe, porque isso, o Senhor ama todos. É, já foi dito desde o começo do programa, quando eu estava aqui com o Samuca, o amor de Deus, ele é grande, largo. Ele é largo. Não é verdade? Agora eu peço que você nos aguarde mais um minutinho, nós vamos um rápido intervalo comercial, precisamos tomar um pouquinho de água e ficar na intercessão. É, não verdade. Vamos perder o propósito, papai e mamãe, verdade. Estamos aqui não na intercessão. Perca. Não perca o momento da oração, que vai ser muito especial, viu? Amém. Nós já voltamos, viu? Chama mais gente, vamos lá. Deus está no... Ó. Deus está. Ele balança, ó. Não vai afundar. Não vai afundar. Calma. Deus está dentro dele. Deus está no barco, ó. Eita, glória. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. As redes sociais mudaram a forma como respondemos a muitos estímulos da sociedade. As plataformas digitais são muito úteis, mas precisam ser usadas com sabedoria e para a glória de Deus. Faça com que os seus amigos e seguidores saibam que a sua vida pertence ao Senhor Jesus. Eles também precisam ser informados que você tem o passaporte carimbado com o sangue de Jesus para chegar no céu. E a melhor notícia é que seus amigos também podem ir. Pesquise por @adperusoficial para seguir no Instagram e curtir no Facebook. Vamos inundar as redes sociais com a mensagem de esperança que só o Evangelho traz. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. A gente brinca, a gente conversa, a gente, né, interage. É importante vocês estarem participando, mas eu chamei reforço. Nós precisamos de levantar um clamor hoje aqui. É verdade. Porque o Senhor tocou no meu coração e sei que Ele vai visitar aquele que precisa nesta manhã. Nós vamos unir um só propósito. A Bíblia diz... Porque vocês só conseguem ver três, mas aqui tem uma galera muito boa. É. E ó, onde tiver dois ou três reunidos, o Senhor está presente. Aleluia. Por isso foi necessário chamar reforço do Samuel para nos ajudar. Nós vamos levantar um clamor agora. Amém. E você que fez um compromisso comigo, não fez comigo, fez com o Senhor, Aleluia. De interceder agora pelo Mateus,
pela vida da Josilene, a mãe da Tuti. Rosilene, desculpa, eu falei errado, mas se tiver alguma Josilene, Jesus já alcança ela aí já. Amém, e por todos que estão participando, irmãos, é grande aqui, ó. Mas pode ser um número pouco, mas é um povo que serve ao Senhor. Aleluia, que confia nas suas promessas. Ele fez a promessa para nós. Amém? Então nós vamos levantar um clamor agora. Então fique ligadinho no céu. Fecha os teus olhos aí. Deixa o Senhor te visitar. Vamos sim. Uma mão assim, ó. Ó, deixa o Senhor te visitar. Nós estamos unidos nesse propósito. Amém. Viu? Nós parecemos pouco, mas o Senhor está na nossa frente. É verdade. Deus e Ele conosco. Vai tomar a direção de coloca tudo. Coloca o Senhor na frente. Nome coloca Jesus. O Senhor. Nunca confia. Nunca deixa Ele Jesus atrás. Não. Frente. Jesus está na frente. E eu sei que Ele vai te alcançar. E sinta a presença do Jesus. Senhor aí, viu? Se alegre o seu coração. Alegre. Porque com Jesus não há tristeza. É verdade. Né? Não há problema. Como nós dizemos que a alegria do Senhor é a nossa força. É a nossa força. Creia aí também. É, amém. Vamos lá? Vamos orar, irmãos? Vamos orar. Levantar um clamor, amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, neste momento, estamos aqui em um só propósito, Pai, de que o Senhor, com seu amor grande, com seu abraço grande, alcance nesta manhã crianças e vidas que precisam do socorro. Mateus está lá do outro lado, Senhor. Venha ser exaltado nessa casa, meu Deus. Mas o Senhor é Deus que está lá, está aqui. O Senhor é presente, entra com a tua alegria, meu Deus, do Mateus, a tua e cura, fazendo meu Pai, a tua que a tua vontade, cura possa alcançar essa criança, que a tua cura alcance todo este lar, meu Deus, Jesus, cura, em nome Mateus, de Jesus, Senhor. Toma nas Jesus, tuas cuida mãos, desta criança, leva o coração dela, nós cremos no teu milagre, mãe, e sabemos que precisa o Senhor desse socorro, de operar o impossível, porque nós sabemos que o socorro porque nós somos Senhor. Nós cremos que tu és o Deus Senhor impossível. Pai amado, toma direção deste lugar. Que casas venham ser avançadas. Que vidas venham ser curadas. Que nós possamos ouvir testemunhos, meu Deus. Em nome de Jesus, toma direção, meu Deus. Porque o Senhor é grande, o Senhor é tremendo. O Senhor é aquele que faz, meu Deus. Que faz além do que pensamos. Além do que pedimos, Senhor, meu Deus, nós cremos nos teus milagres, alcança, meu Deus, vidas, que vidas venham aceitar ao Senhor, que vidas venham sentir desejo de te aceitar, que vidas venham fazer o melhor para ti, meu Deus, nós cremos no teu poder, nós cremos na tua graça, meu Deus, porque o Senhor é santo, o Senhor é maravilhoso, e nós cremos na tua bênção, na tua vitória sobre nós. Oh, meu Deus, o teu amor é grande. O teu amor é grande, nos alcança. Oh, meu Deus, toma nossa vida nas tuas mãos. Ser direção, meu Pai, sabedoria, meu Pai amado. Em nome de Jesus, alcança esse lado, Senhor. Alcança essas vidas, meu Deus. Vai trazer o tempo, Senhor, de famílias, meu Deus. Ajuda-lhes a vencerem, Senhor, todo mal. Em nome de Jesus, vai mal seja repreendido. Em nome de Jesus, porque no teu nome há poder, Senhor. O Senhor vai fazer o milagre, eu não faço milagre. Na tua misericórdia, em nome de Jesus. Alcança através desse canal, vidas que precisam do teu socorro. Toma, meu Deus, tudo pertence a ti. Que a tua bênção seja sobre nós, que a tua bênção seja sobre este lar, sobre essas vidas, sobre essas crianças, sobre essas vidas, em nome de Jesus, porque nós cremos na tua graça, nós te agradecemos por tudo, em nome de Jesus, porque grande é cada lar, cada papai, cada mamãe, cada tia que está conosco nesse propósito, traz alegria, maravilha, Senhor, continua conosco e com eles lá também, em nome de Jesus. Jesus, no milagre e na bênção, Senhor. Amém. Amém. Eu tenho sentido a presença do Senhor operar em glória a Deus e por isso nós, é bom, né, porque tia? Ele está na casa, que não é outro lugar, senão a casa aleluia, de Deus. Aleluia, glória a Deus. Oh, parece que o congresso aleluia. Acabou e o Senhor está aqui. Eita, glória, aleluia,
acabou, Jesus. Não é uma continuação. É uma continuação. O Senhor prometeu para nós um congresso verdade. De mulheres que teve renovo. Renovo. Então o Senhor vai renovar as renovadas, coisas. Né, Tina? Estamos renovadas, vamos sair né? daqui cheias. É verdade. E renovadas, viu? Em e não acabou. Jesus. Agora vamos para o momento da palavra. Porque momento. Nós temos que alimentar o nosso espírito para combater é as guerras. É verdade. Viu? Então, alimente. O que mais você tem alimentado? É. Ah, você tem se distraído com tanta coisa. Não se distraia, não. É. Alimente o espírito, viu? É e você vai ver o que Jesus vai fazer. Buscar primeiro o reino de Deus. Isso. E as outras as coisas, coisas serão acrescentadas. Amém. É verdade. Muito bem lembrado. Bem. Nós vamos acompanhar a tia agora, tá? Né, Samuel? Samuel vai estar ali do ladinho agora, porque nós temos que manter a ordem também, né? Nós não estamos quebrando o protocolo aqui. Nós temos, né, toda a regra aqui de Perus, todo o cuidado. Mas é necessário, muitas das vezes, a gente avançar um pouco mais. É verdade. Mas os pastores têm nos ensinado, né? Eu quero agradecer também o pastor doutor Elias Cardoso e sua esposa por confiar, né? Por confiar esse trabalho. Já deu certo. Faz tempo. Já estava no coração de Deus. Aleluia. Então nós vamos, o Samuel vai se retirar por esse motivo. Mas depois você volta para o sorteio. Ouvindo, hein? Ele está ouvindo. As perguntas, eu vou fazer as perguntas. Ele está anotando quem vai... Oh, gente, vocês têm que responder. Matheus, agora é hora de responder. Matheus, agora vamos de aprender a palavra. Presta atenção para responder depois. Amém, Samuel, já caderno. Você volta. Já eu volto. Hein, isso, crianças. Samuel. Deus abençoe a volta. Vida do Samuel. Amém. Tia, deixa Deus te usar. Então, crianças... Né? Corre lá, pega sua Bíblia, tá aqui, né? Gente. Porque é a palavra do Senhor. Aleluia. Tia Jajá, tia Amanda, ama a palavra de Deus, aqui. Né? Nós amamos a palavra de Deus. Temos ela é tão boa para nós. Quando nós lemos ela, sabe como nós ficamos? Nós ficamos forte, aleluia. Valente. Deus é conosco, porque a palavra de Deus, ela tem poder. A palavra de Deus, ela tem poder sobre Amém. Nossas vidas. Eu então, creio. Busca a sua Bíblia, porque a tia já tá aqui com a Bíblia dela, a tia Amanda tá com a dela, para nós ler a palavra, para nós entrar na história, para ver o que que Deus tem para ensinar nós hoje, né? Para ver o que que Deus tem para nos ensinar hoje. Hoje a tia já vai ler em 1 Samuel, deixa eu segurar pra você. Isso, segura para mim, tia Amanda, isso aí. 1 Samuel, que é o 17, capítulo 17, e o versículo 48 e o 49. Olha o que está escrito na palavra. E sucedeu que levantando-se o filisteu para encontrar-se com Davi, apresentou-se Davi e correu ao combate para encontrar-se com o filisteu. E Davi pôs a mão no alfroge e tomou dali uma pedra e uma funda, lhe atirou e feriu o filisteu na testa. E a pedra lhe escravou na testa e caiu sobre seu rosto em terra. Aleluia. Então, a história que nós vamos contar hoje, tia Amanda, Sim. está aqui, ó. Sabe quem era Davi? Davi era um menino, porque Deus usa menino, Deus Exato. Usa criança. Exato. E Davi era pequeno, era um menino, mas que Deus já usava ele. Ele era tão abençoado, sabe o que ele fazia? Ele cuidava das ovelhinhas do pai. Aleluia. Ele cuidava das ovelhinhas do pai dele. Ele era obediente. Ele era trabalhador. Ele era trabalhador. Ele era pequenininho, mas ele Desde era trabalhador. Pequeno. Desde pequeno. Então ele aprendeu. Ele era obediente. Que lindo, gente. E sabe o que, que Davi fazia mais? O quê? Ele não só obedecia ao pai aqui da terra, não. Ele obedecia a Deus também, que é o nosso Pai Celestial. Aleluia. Nós temos um Pai Celestial também, Aleluia. Que é o nosso Deus. E Davi obedecia a ele também. Sabe o que Davi fazia? Davi gostava de tocar harpas. Davi gostava de cantar louvores ao nosso Deus. Você gosta de cantar também para o nosso Deus? Porque cantar alegra a nossa alma, né, Verdade. Tia? E o coração de Deus E também. O coração de Deus. Olha para vocês verem. Então, Davi fazia tudo isso. Davi era um jovenzinho e ele já louvava. Ele louvava todos os dias. Ele fazia louvores para Deus.
Olha, tia Amanda, ele fazia louvores para Deus. Ele tocava sua harpa, fazia louvores para Deus e ainda cuidava das ovelhinhas do pai aqui da terra. Gente. Olha que lindo como ele era. Ele era um jovem cheio da presença de Deus. Né? Cheio da presença de Deus. E aí é o que a tia já falou? Que quando a gente lê a palavra, quando a gente ora, quando a gente louva ao Senhor, como que a gente fica? Forte. Aí Davi foi ficando forte. Aleluia. Davi foi ficando forte. Aí isso aconteceu um dia? Um dia apareceu um urso querendo pegar as ovelhinhas do pai dele. Aleluia. E sabe o que Davi fez? Com a força do nosso Deus, ele foi lá, sai daqui, urso, sai daqui, você não vai pegar. E tá matou que Jesus o urso. Faz. Por isso que ele buscava a Deus todos os dias, ele obedecia todos os dias, ele cantava para Deus todos os dias, porque se todo dia nós fizermos isso, nós vamos ficar forte igual Davi. Aleluia. Nós vamos vencer, porque Deus que nos dá essa força. Então, se nós procuramos essa força em Deus, se nós fazemos para Deus, ele vai deixar nós fortes. Forte. Aleluia. Então, todos os dias nós temos que clamar ao Senhor, levantar, já orar, já agradecer ao Senhor por aquele Aleluia. Dia, orar pela nossa casa, isso orar mesmo. Pelo nosso lar, né? Para Deus proteger nossa família, para nós ficar forte. Pedir ao Senhor, Senhor, me dê forças para me vencer os inimigos. Então, se eu orar, eu vou ficar forte igual a Vai ficar fortão, porque vem os inimigos. Orar mais. Vem os inimigos. Isso, ora mais. Orar mais. Oração ora é vitamina para nós. Vai ficar forte em Jesus. Glória Oração é bom. Ler a palavra, cantar louvores ao Senhor. Aleluia. Isso tudo vai afastando os inimigos, porque aparecem os inimigos. Você acha, tia, além de parecer um urso, pareceu também um leão. E o leão queria pegar as ovelhinhas de Davi. Mas Davi, com a força do nosso Deus, falou, não, leão, eu vou tirar você daqui, leão. Você vai sair daqui. E Davi matou o leão Matou o leão também. Deus poderoso. É, tá vendo? Porque Deus é poderoso. Como Davi buscava a Deus Olha todos só o poder os dias. Que você tem. Como Davi obedecia. Ele tinha muita força. Aleluia. E ele conseguiu porque o Senhor estava com ele. Oh. O Senhor era a força Sempre dele. Ele. Então ele buscava o Senhor. Ele tinha força no Senhor. E aí o Senhor foi guardando ele. Mas aí, um certo dia, Davi tinha uns irmãos. E os irmãos dele eram de guerra. Os irmãos mais velhos dele eram de guerra. Davi ficava cuidando das ovelhinhas e os irmãos dele ficavam na guerra. Ele tinha uns irmãos na guerra que ficavam guerreando porque eram os irmãos mais velhos, mais altos. Então, os irmãos estavam na guerra. Só que aí, no meio disso, tia, sabe o que aconteceu? Apareceu um gigante. Mas não bastava, gente, um urso e um leão? Apareceu não. um gigante, não ba- tia. Não, a gente não para, viu, gente? Apareceu um gigante. Sempre aparecem algumas coisas pra gente enfrentar. Gente. Não é? Tem muitos gigantes na nossa vida que aparecem, né, tia? É Tem o gigante do medo, o gigante da tristeza. Eita, Deus, olha né? aí. Tem tantos gigantes pra nós derrubar, gente. Tem muitos gigantes pra nós derrubar. Tem muitos gigantes que aparecem na nossa vida. A depressão, né? Às vezes a criança fica tristinha. Às vezes a criança não quer ir pra igreja. Verdade. Ah, tia, eu não quero ir pra igreja. Ah, mãe, eu não quero ir pra igreja. Não, nós temos que enfrentar esse gigante. Orando esse ao Senhor e ficando forte pra que nós conseguimos derrubar esse gigante. Sabe o que Davizinho fez? Davi era pequeno, mas Davi era corajoso. Davi Aleluia. Era corajoso. Aí um dia apareceu esse Golias e começou a afrontar o povo de Deus. E começou a afrontar. Cadê os fortões aí pra acabar comigo? Olha. Aonde estão os fortões? Olha. Só que o Golias não sabia que Davi era um homem obediente, que estava cuidando das coisas Ei, do Jesus pai. Ó, Deus tá falando. Ah, o gigante não sabia que Davi era um homem de Deus quietinho lá no pasto, tomando conta das
das ovelhas e cantando ao Senhor todo dia. Ah, esse gigante não sabia, esse gigante não conhecia. E muitas das vezes o gigante vem para nós, ele chega para nós, o medo. Às vezes a tia já fala assim, porque às vezes a tia já teve medo. É. E às vezes eu tenho que enfrentar na oração. Sabia que para mim tá aqui, tia Amanda? Eu cheguei em uma casa com duas crianças e ajoelhei e falei, ora por mim. A forte aqui, me entrega, viu? Nas mãos do Senhor. Pega, porque aí eu quero ser usada naquele, aleluia, lugar. Porque Deus precisa entrar em lares. Aleluia. Deus precisa fazer algo na nossa vida. E eu pedi para crianças interceder por mim. E que coisa linda. Um menininho chamado Davi, ele orou por mim. Ele tem 6 anos. Tá e forte. Ele clamava por mim. Aleluia. Eu falei, meu Deus, que coisa linda. Isso é lindo. Isso é coisa que só Deus faz. Aleluia. Porque Deus usa criança. Às vezes você fala, eu sou pequenininho, eu tenho medo. Não. Eu tenho medo de ficar num quarto escuro. Eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo. Não tenha medo. Não tenha medo. Vença esse gigante como Davi. Aleluia. Ora, busca a presença do Senhor. Porque ele vai estar com você aonde você, aleluia, estiver. Às vezes você está na escola, você tem medo de outra criança te machucar. Porque seu pai não está lá, sua mãe não está lá. Mas Jesus pode estar com você, aleluia, lá. Jesus pode estar com você. Assim como Davi não estava sozinho, ele tinha a força de Deus. Ele tinha a, aleluia, força do Espírito Santo com ele. E ele foi. Isso. Sabe o que, que aconteceu? O pai de Davi falou, vai lá ver os seus irmãos, leva comida, vai lá ver seus irmãos para ver como que eles estão, porque apareceu, aleluia, Golias, vai lá ver o que está acontecendo. E quando Davi chegou naquele lugar, Davi falou assim, o que? Ele está afrontando o meu povo, o povo de Deus, o povo todo poderoso. Quem é esse gigante para afrontar o povo de Deus? Quem é esse gigante? Eu vou lutar com ele. E Davi correu no rei, Davi correu no rei e falou pro rei, rei Saul, eu vou lutar com esse gigante. Sabe o que, que o rei Saul fez? O rei Saul ficou com medo. Davi era pequenininho e não tinha medo. E o rei Saul ficou com medo. Aleluia. Sabe o que ele falou? Vou colocar uma arma em você, vou colocar uma armadura em você. Mas você sabe o que acontece? Muitas das vezes, muitas armaduras não servem para nós. Nós não serve, né, tia? Não adianta. Nós temos que ir, sabe com o quê? Com a armadura de Deus. Aleluia. Nós temos que ir com uma temos oração. Temos que revestir na palavra, revestir na oração, na obediência, fazer aquilo que é correto ao coração de Deus, para que nós venhamos derrubar esses gigantes. As armas da terra não podem nos segurar. As armas da terra não podem nos segurar. Ela não pode nos proteger. Muitas das vezes são momentâneas, só aquele momento. E depois não, aleluia, funciona mais. Mas a do céu, ela é eterna. A do céu, ela sempre nos protege. A do céu, ela sempre nos, aleluia, guarda. Então que nós possamos, glória, buscar esse Deus. E Davi falou, não, não quero isso não. Isso está muito pesado. Eu vou assim mesmo. Sabe como que Davi foi, crianças? Ele foi na direção de Deus. Sabe o que ele fez? Ele passou lá no riacho e pegou 5 pedrinhas. Ele foi na direção do Espírito Santo. Aleluia. Muitas das vezes, muito tá olhando para você e fala, é pequenininho. Ah, ele não faz nada, não. Não, mas se Deus está com você, aleluia, ele vai te dar direções. É pouquinho mesmo, porque na presença de Deus a gente começa com pouquinho. É com 5 pedrinhas, tia. É com 5 pedrinhas que nós começamos a derrubar, aleluia, gigante. É com 5 pedrinhas, glória, que nós começamos a derrubar, aleluia, gigante. É assim que Deus faz na nossa vida. Aleluia. É assim que Deus é na nossa vida. E assim Davi fez. Ele, aleluia, pegou apenas 5 pedrinhas e foi na direção do gigante. Só que o gigante, ele ainda achou que ia afrontar Davi. Sabe o que ele falou? Quem é esse coitado pequenininho que mandaram pra lutar comigo, esse grandão? Porque o gigante era grande, aleluia, tinha 3 metros de altura. E muitas das vezes o gigante na nossa vida é assim. Muitas das vezes ele aparece na nossa vida e parece que ele é grande, parece que o medo é maior do que a gente, maior, não é, tia? É, tem hora que parece que a tristeza é maior do que a gente. Verdade. Tem hora que você tem que lutar. Tem hora que você tem que aí abrir a Bíblia e começar a ler a palavra e faz, sai daqui!
Repreendeu o inimigo. Repreendeu o gigante. Tem hora que a gente tem que dar umas repreendidas no gigante pra nós. Temos que levantar as nossas mãos. Temos que levantar. O Senhor quer usar nós mesmos. É nós mesmos. Às vezes o gigante vem nos afrontar. Às vezes vem. Ele afrontou o povo de Israel. Quem é esses que vocês mandam pra mim? Vocês mandam esse menino pra lutar comigo? Ele todo preparado, o gigante todo preparado, de espada, de escudo. E Davi só com as 5 pedrinhas. Mas você sabe o que Davi falou pra Saul? Ele falou pra Saul assim, sabe por que eu vou desse jeito? Porque quando eu estava cuidando das ovelhas do meu pai, veio um urso e um leão e eu matei pra glória de Deus. Aleluia. Ele falou, e eu vou nesse gigante também assim. Aleluia. Igual Deus foi comigo lá, ele vai ser aqui. Sabe o que Davi falou pro gigante? Davi falou assim, você vem a mim armado com espada e com escudo, mas eu vou a ti em nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia. Que você possa falar isso quando você estiver com medo, quando você estiver passando por algum apuro, alguma criança querendo fazer um mal contra você. Aleluia. Que você possa clamar e falar em nome de Jesus, eu vou a ti, é no nome do Senhor Jesus, esse mal não vai me atingir, esse mal não vai ser contra mim, porque eu estou indo em nome do Senhor dos Exércitos. Aleluia. E que você possa ir em nome do Senhor dos Exércitos. Sabe o que Davi fez? Davi arrancou a funda dele, girou e a pedra foi na cabeça. Aleluia. Foi logo na cabeça do gigante e o gigante caiu. E o gigante caiu. Sabe o que aconteceu? Davi pegou a espada do gigante e passou na cabeça dele e cortou a cabeça dele fora e matou o gigante. Sabe por quê? Porque Aleluia. Quando nós temos Deus, até com a arma do inimigo, nós conseguimos acabar com Aleluia. Ele. Não, às vezes não vai ser nossa arma. Às vezes vai ser a arma que o próprio inimigo levantou pra acabar com você. Deus, e Deus vai te dar estratégia. Deus vai te dar estratégia em nome Aleluia. De Jesus. Deus vai te dar estratégia para você derrubar os gigantes da sua vida. Vai ser clamando, vai ser louvando, vai ser bendizendo o nome do Senhor. E nós cremos na vitória, porque o Senhor é grande, o Senhor é tremendo e Ele faz por você, criança. Ele faz por todos nós. Aleluia. Em nome de Jesus, que você fique com essa palavra, que você busque o Senhor e consiga vencer todos os gigantes da sua vida. Em Gente, nome de Jesus. Falar mais o quê? Agora só engrandecer e exaltar Aleluia. O nome do Senhor. É verdade. Deus abençoe, Amém. Tia. Deus Amém. Abençoe por essa palavra. Amém. Continue assim, Amém. Determinada, Amém. Sem, insistindo, profetizando. Já foi em falado nome aqui. De Jesus. Deus quer usar é você. Se levante aí dentro da sua casa. Aí dentro Aleluia, do seu lar, pelos seus, pela sua família, pelo seu filho, pela sua filha, e determine a vitória aí. Jesus, ainda que você não esteja vendo, mas determine. Davi não via ele no chão, Davi não via ele segurando a espada do próprio adversário para lhe cortar o pescoço. Não foi isso que a história contou? Esse mesmo é você. Talvez você não esteja vendo, mas abre os seus olhos espiritual. Lembre desta palavra. Deus quer levantar você. É você que vai derrubar o gigante. Vai aí na sua casa. Na sua não somos casa. Nós. Não. Nós vamos te ajudar intercedendo. Todas as pessoas que Isso. estão aqui já estão no propósito da oração nossa. Vamos orar. Não em só agora, mas constantemente por essa semana, por esses dias. Vai ficar seu nome e nós vamos estar intercedendo ao Senhor. Mas e você? E você? Está intercedendo aí por você mesmo? Está aí na peleja? O Senhor está à frente. E o Aleluia, Senhor vai Jesus. Derrotar. Vai dar vitória. Vai dar vitória. E o Senhor vai derrotar os seus inimigos. E os seus gigantes. Porque o povo de Deus não perde, não. Não perde, não. Porque Jesus está Porque na frente. Deus dá estratégia. Deus dá estratégia Deus te pra dá você. Estratégia na oração. Eita, o Espírito Deus. Santo Aleluia. Começa a falar com você. E você fala, vou fazer desse jeitinho. Porque desse jeitinho aqui que vai dar certo. Vou pegar minhas pedrinhas. E esse gigante vai cair Aleluia. Em nome de Jesus. Se alimente dessa palavra. Amém. É simples, é lúdico para criança. Se alimente, tenta ver, veja Jesus em tudo aqui, Aleluia. Viu? Porque esse Glória é o propósito da AD Perus, não é o meu, não é o seu, né? Não é só isso, não é muito pouco, não, é o propósito da AD Perus. É verdade. É de levar alegria pro seu coração, que Aleluia. É a alegria de Jesus. E a alegria do Senhor é a nossa força. Aleluia. Nós podemos estar chorando, mas nós estamos... Nos alegrando. Porque o cristão, né, tia Amanda? Ah. Eu acho interessante isso. Nós temos paz em meio à guerra.
Então, a gente não entende, né? Às vezes está tudo em guerra à nossa volta. E Deus que nos traz aquela paz, né? Ali o gigante queria afrontar o povo de Israel, o povo de Deus. Mas Davi estava em paz, porque Davi estava conectado em Deus. Ele estava ligado em Deus. Ele sabia que Deus era o Todo-Poderoso. Ele falou, então deixa eu ficar aqui conectado com Deus. Porque eu sei que na força de Deus eu vou vencer. E ele não temeu, ele foi corajoso. Aleluia. E venceu todos os medos, e venceu todos os gigantes. É hoje. Hoje tá difícil terminar esse programa aqui. Porque Jesus tá na casa. E quando Jesus tá, a gente quer ficar mais pertinho de Jesus ainda, né? É gostoso, mas eu gostaria de chamar o Samuca aqui. Tem mais recadinhos pra nós aí. Eu vou ler uns aqui do YouTube, irmãos. Chegou a Orlanete, uma amiga nossa, também intercessora lá. A tia Nete Samuca, pra nos ajudar intercedendo, né? Orando. Chegou também, deixa eu ver, a Juliane. Glorificando a Deus. Aleluia, Juliana já chegou, glória dando glória a Deus, levantando as mãos. Aí chegou também, sabe quem, gente? Alguém tão especial, que também tem o mesmo propósito de levar Jesus ao coração do adulto, da criança. Eita, dá um espaço glória aí, tia, para o Samuca chegar. O tio, o palhaço Simão, que é o irmão Ari de Oliveira glória Ramos. Ó, vamos mandar um beijo para ela, senão não dá, né? Não dá. Ó, estamos esperando você aqui em Perus, hein? Ó, como soldado para levar a palavra do Senhor para as crianças. E Deus te usar, porque Deus usa aquele Deus homem. Deus usa. É coisa linda. Ó, Deus te abençoe. Continue nesse propósito. A Yasmin disse assim, ó. Receba aí, ó. Deus não vê como o homem vê. Deus se importa com o nosso coração. Isso. É, com a nossa, não com a nossa aparência. Ele sabe o que realmente importa. É uma menininha desse tamaninho. Assim, olha aqui. Deus é a nossa força. Ela está dizendo mais. É. Depois a mãe dela diz, em nome do Senhor dos Exércitos. Ó, o recadinho para você, da Yasmin. Yasmin, ó. Uma levita da casa do pai, ela está dizendo, ó, diga ao fraco, eu sou forte. O Senhor é a minha força, no nome de aleluia, Deus. Aleluia. É isso aí. Glória a Deus. Isso aí que as nossas crianças precisam determinar. Precisa entender que tem propósito em tudo isso. É e reconhecer. Tem mais recado, tio? Vai colocando para nós. Só consigo ver do YouTube aqui, tá, irmãos? Que deu um pequeno erro aqui no YouTube. Mas eu quero agradecer de antemão a presença de todos, aleluia, a intercessão. A irmã Aline Miranda, era para tu estar aqui hoje, abençoada. Aline! Olha lá, parabéns a toda a equipe pela linda programação. Eita, tava glória na intercessão, acredito que ela estava, ela era uma intercessora. Deus abençoe a Aline, estamos esperando pra você Alice, aqui. Um beijo para Alice, né? Pra olha, gente, dela. Quem apareceu, olha lá, a tia Irene, que é a mãe da Yasmin, né, Sam? Tudo que pedir, receba, ó. Tudo que pedir de oração, crendo recebereis. E ela crê e está clamando, ó. Aleluia. Que o Senhor recompensa. Glória. Tem mais a Deus recadinho para nós? Tia Vivi, avança. Senhor, entra na vida do Matheus. Matheus, glória a Deus. Olha, a torcida é crente, né, tia? Nós cremos. O povo de Deus, quando se une. Milagre. Nós vamos ouvir testemunhos, nós né, vamos, tia? Em nós nome vamos de ouvir Jesus testemunho desse dia. Nós vamos ouvir testemunho para glorificar o nome do Senhor. A vitória, né, tia? Eu já agradeci pela vitória. Em nome de Jesus. Tem mais alguém aí? Tia Amanda. Oi. E agora eu acho que você estava quase esquecendo. Esquecendo? Do nosso sorteio. O sorteio, do nosso desafio. Nós precisamos terminar. É verdade. E agora vamos às perguntinhas rapidinho? Que a gente precisa terminar esse programa. Que tá tão gostoso. Vamos lá? Você vai fazer as perguntas? Qual é o nome do pequeno que Deus usou? Gente, a coisa é tão... Vamos lá. É, facinho. Gente, facinho. Não é esse é facinho, hein? A Amanda vai olhar aqui no celular. Ó. Manda e o tio no vai YouTube, olhando aí, e o tio vai olhando também lá no, pelo Facebook, isso aí, tá? Manda aí. Pode participar. Uma pra ganhar o caderno, hein? É. Quem mais? Qual era o nome do gigante? Que ele é verdade. Deixa as crianças responder, tia. Eu vou soltando as perguntas, que eu tô acelerada hoje. E eu quero ganhar esse caderno, essa boca. Tem que esperar. Vai que ninguém responde. Ó, já disseram Davi. Duas pessoas. Quem? Não, tem mais. A Yasmin também já é rápida, viu? Yasmin, a tia Tuti, não sei não, hein? Dessa vez, tem coisa aí. Quem vamos responder lá, primeiro, já tem é seu muito ponto fácil. Garantido. Já tem seu ponto, vamos participar. Ó, quem mais? Qual é... Deixa eu ver do qual que ele tomava conta. Do que Davi tomava conta. Vamos ver, esse é... Tia, essa pergunta boa, eu gostei. Toca aqui, tia, toca aqui. Aí, a tia Leci também falou, ó.
Vamos lá. Vamos anotando os pontos. Vamos o tio tá anotando lá, pode deixar. Tá? Tá, o tio então tá anotando lá. É, a Yasmin já respondeu. Quem mais? Quem será que vai acertar? A tia, que Davi a tomava tia conta? Yasmin, a tia Yasmin, não. A Yasmin. Yasmin profetiza, né, tia? É. A tia Tuti já respondeu. Eita, não sei pelas suas disputadas, hein? Senhor da glória. Vamos o lá. O que ele vamos pegou lá. No riacho, né, tia? É. O que ele passou lá e pegou no que riacho? O que ele pegou no riacho? O que ele pegou no riacho? Eita, mas tu tá boa de pergunta. O que ele pegou no riacho? Quais foram os animais que ele matou pra proteger as ovelhas? É uma pergunta de cada vez. Então. Mas o que ele pegou no riacho? Deixa eles responder e respondendo, tia. E a última pergunta. E o que ele pegou? O que ele pegou, foi isso? É. O que ele pegou no riacho, o que ele matou, do Samu, que ele matou. Quantos animais ele matou? Pode ser assim? É, pode. Quantos pode animais? Ser. Não pode fala quem é. Tá. Não fala quem é, o negócio tá acirrado ali, ó. E nós vamos fazer um sorteio, vamos tá? Vamos ver. Se vai ser uma pessoa, ó, se Simone vai ser Silva outra. Tinha respondido. Simone também, ó, Simone tia Silva. Tia Leci. Tia Leci, a tia Leci, gente. Cadê tia Leci? Cadê? A Yasmin respondeu aqui, Yasmin, ó. Yasmin, a tia Tuti, calma. Tia Tuti. Calma aí. A Yasmin já respondeu a pergunta da tia. Do já? Riacho. Do riacho? É. Eita, Yasmin, mas tu viu? Olá, Ale M... QS. Ovelhas. Tá respondido certo? Tá certo. Tá certo. Fica aí, hein? Fica aí na torcida. Já respondeu. Já respondeu. Eita! Vai ganhar. Essa daqui vai ganhar. Vai levar. Ó, dois animais. Eita! Vai levar. Essa foi rápida, hein? Essa Lê quer ganhar. Pronto. Ah, é o Ian. Ian de 9 anos. É o Ian de 9 anos. Parabéns, Ian. Parabéns, Ian. Esperto, oh, isso. Você esperto, prestou atenção na história. Oi, Ian. Valeu, hein? É, entendeu direitinho. Meu Deus do céu, tô preocupada. Tia Tuti, tem ali o Ian. Tem mais gente, bora lá? Cadê no YouTube, hein, tio? Dos Cadê? YouTube tá respondendo também. Dos YouTube a tia tá controlando aqui, tá? É. Pode, não se preocupe. Agora, quem tiver no Facebook, pode responder que nós estamos aqui aguardando a sua resposta. Vamos lá? E nós vamos fazer o sorteio, tá? Vamos colocar o nome das pessoas que mais participam conosco. O tio vai responder pra gente, pra ver quem ganhou, isso, né, tia? Isso. Vamos lá. O tio tá anotando lá os nomes, gente. Já passei pra ele aqui, ó. Vai anotando os pontos, hein, tio? Vamos lá. Vamos ver. Você tá ansioso aí? Nós também. Nossa, que palavra boa, né, tia? Que palavra Enquanto abençoada. O tio, ele vai anotando, vai vendo pra gente. Deus abençoe, tia Jajá, pela palavra. Todos nós recebemos. Glória né? mesmo. E ele amém. Quer usar. A gente pequeno mesmo. Vai conversando com a tia, que eu só vou contabilizar com o tio. Eu já venho. Vai. Como Davi, Josias também, né, tia? Isso. Ele foi rei com apenas 8 anos. É, porque Deus usa criança, né? É, ele usa criança. Ele quer usar você, pequeno, pra pregar a palavra dele pro mundo. Fazer missões. Isso, né, fazer missões. É. Vamos cantar o louvor do Davi? Vamos cantar o louvor? Do menininho, bem pequenininho? Ô, tia, vamos cantar o louvor do menininho bem pequenininho? O tia tá contabilizando ali os pontos e a gente tá aqui, hein? O ao vivo é assim, as coisas da corrida. Vamos louvar e depois revela. Ô, gente, só tá finalizando ali, porque muita gente respondeu, Eita, tá? Vamos lá, tia, louvar? Qual? O menininho bem pequenininho? Vai. O de Davi. Vamos lá? Tio, solta o som, tio! Tem quanto você e conta aqui, aí, nós canta aqui, pra Eles animar a turma. Eles estão contando lá, ó. Tem duas pessoas, pra vocês terem uma ideia. Tá vendo? A gente não tá só. É. O povo de Essa Deus é a história do garotinho, manda aí. Que deu bom de Deus. Vamos saber o nome do Senhor pela prática. Glória a Deus. Aleluia. Agora ele é pequenininho. Lá se foi o grandalhão. Eita, glória. Chegou a Simone Silva. Chegou. Vamos lá, tia. Ele matou um urso e um leão. Com sua arma, acalmava o coração. Aleluia, vamos lá, tia. Ele desafiou um homem grande, um homem bem grandão. Com uma pedra ele o derrubou. E o gigante caiu com a cara no chão. Oh, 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 oh.
sozinho a Davi eu posso ser. Basta somente a voz de Deus obedecer. Conosco, ó, gente, chegou! Eita! Eita, Glória! Agora vamos minha saber quem vai levar! Assim, minha amiga Nete fala assim, eita, Glória! Vamos ver quem vai levar o caderno! Gente, olha, Deus abençoe. Primeiramente, vamos agradecer. Obrigada, pela paciência, obrigada pela participação. Prazer em te conhecer, não é verdade? Porque a gente é tão longe. Nossos amigos do Acre, lá longe, pertinho aqui. Nosso também, Deus abençoe. E creio, viu, Matheus, que o Senhor vai entrar com a providência da cura. Amém. Viu? Amém. Glória a Deus. Nossa, Samuel já determinou. Em nome de Jesus. Então nós vamos continuar crendo. Vamos continuar orando, né? Vamos lá, orando e crendo. E crendo. E porque crendo. Deus tem todo o poder. Ele vai fazer a vontade Jesus. Dele, já fez. É verdade. Né? Ele já até preparou nós conhecer o Matheus, que a gente nem conhecia o Matheus. Vamos lá, tia. Vamos lá? Olha aqui, ó, rapidinho, ó. Vocês estão vendo que eu tô embaralhando várias vezes. Aí o Samuca vai tirar, porque a responsabilidade é dele. Tira aí, Samuca. Tira aí, Samuca. Vamos ver quem vai ganhar. Só um, tô Samuca. Curiosa pra saber quem é. Mostra aqui, Samuel. Quem é? Quem é? Vamos ver. É a tia Jajalê. Dá pra tia Jajalê. Vamos ver quem é. Vamos ver, Samuca. É o Alex... Ian, 9 anos. O Ale! Ale, você ganhou! Você ganhou! Que fala que pra nós, Ale, você ganhou. Alex, Ian, mostra aí. Tá vendo? Aí, Ale, o Ale! Isso nossa, aí. Você viu que ele chegou rapidinho, respondeu um atrás do outro, tio. Ele respondeu rapidinho, todas e ele pode dar... Pra mamãe, a agenda, isso. Ó. Porque é um diário, né? É. Você pode dar, fazer um caderninho de oração isso. Pra mamãe, né? Isso. Pra quem você quiser, você pode presentear. Fala pra nós de onde você é, tá bom? Pra gente saber o lugar, tá bom? E Deus abençoe. Deus gente, abençoe. Olha, eu só tô feliz. Vou sair daqui pulando. Amém. Tô cheia. Glória a Deus. Tá transbordando. Aleluia. Pra glória é bom, do Senhor. É amanhã... Acabou? Tem mais! Tem surpresa, né, tia? Tem mais surpresa. Vou falar, não. Não vou falar. Ó, vamos dar beijo. Chega, vamos, gente. Tchau, crianças. Tchau. Obrigada. Tchau, Deus abençoe. Cada um de vocês. Deus abençoe. Tchau. Obrigada, família. Obrigada, professores. Deus abençoe. Vamos tirar. A
As redes sociais mudaram a forma como respondemos a muitos estímulos da sociedade. As plataformas digitais são muito úteis, mas precisam ser usadas com sabedoria e para a glória de Deus. Faça com que os seus amigos e seguidores saibam que a sua vida pertence ao Senhor Jesus. Eles também precisam ser informados que você tem o passaporte carimbado com o sangue de Jesus para chegar no céu. E a melhor notícia é que seus amigos também podem ir. Pesquise por @adperusoficial para seguir no Instagram e curtir no Facebook. Vamos inundar as redes sociais com a mensagem de esperança que só o Evangelho traz. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @adperusoficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho.